Ter dinheiro está mais e mais seguro e está sendo mais e mais importante para alcançar a vida que eu sempre sonhei. Porque a cada segundo, ter dinheiro está mais e mais seguro e está sendo mais e mais importante para alcançar a vida que eu sempre sonhei. Ter dinheiro é seguro também é importante para alcançar a vida que eu sempre sonhei. Porque ter dinheiro é seguro também é importante para alcançar a vida que eu sempre sonhei. A cada segundo, ter dinheiro está mais e mais seguro e está sendo mais e mais importante para alcançar a vida que eu sempre sonhei.
sorte que desejo. 741-359-86 519-7148-942-181942 419-488-71 71427-3218-93 318-798-819-419-714-9187-756-98188 520